Oi, gente, tudo bem? Eu vim fazer falar sobre um produtinho que eu recebi da loja parceira com o meu canal e com o meu blog, que é a loja de Vônica, que eu já era desde a época que era a loja da Camila, agora é da Samira e a gente continua com a parceria. Então, quando mudou de vendedora, a Samira me mandou um produto pra mim, na verdade, demonstrar pra vocês e testar e mostrar minha opinião. E se você se interessar, se você é iniciante, isso aqui além de ser um vídeo resenha, um vídeo de demonstração, é um vídeo de uma dica bem legal. Então vamos lá. Tudo que eu recebi é esse conjunto de 12 pincéis da MAC, réplica da MAC. Ele vem nessa necessaire. Os 12 pincéis. E eu recebi muito bem embalado, além de vir num envelope totalmente lacrado. Quando eu abri o envelope, veio totalmente arrumado em plástico bolhas. E veio essa necessaire com o logo da MAC. É uma napa. É com um zíper bem forte, ó. É tipo um estojinho mesmo. E aqui no zíper tem o logo da MAC também. Um zipão. E aí abrindo, é uma necessaire. Assim que vem com esse... É tipo um estojinho que abre e fecha. É de pano. Só que isso aqui é bem legal, que ele destaca. Nossa, eu arrumei tudo aqui. Ele destaca. Ele vem com botões aqui. E ele vem com um zíper, que você pode colocar delineador em gel, pincéis mini, que é quando você leva pra viagem, essas coisas, é bem legal. E vem com 12 pincéis, que são os de faces e de olhos. É, isso. Eu vou começar, aí tipo, ó, aí sem essa partezinha, fica assim. Aí de um lado eu coloquei os de face e do outro lado eu coloquei os de olhos, certo? E aí eu vou começar. Bom, antes de eu fazer resenha de cada um deles, eu vou falar pra você que é iniciante, pra você que tem vontade de ter pincéis e não sabe o que comprar, quais comprar. Eu acho esse kit da MAC, a réplica, basicamente formado por esses 12 pincéis, eu acho que pra você que tá iniciando é bem legal. Porque não adianta você querer comprar, tipo, vários pincéis, sendo que você não sabe a utilidade deles. E às vezes você pode comprar vários pincéis e não saber usar, e acaba ficando encostado porque você só usa os que você sabe usar pra cada função. Eu, como uma pessoa que já comprei muito pincel na minha vida, e quando eu comecei eu tinha só os básicos. E eu acho bem legal isso porque... Pra você que tá iniciando e você acompanha a gente aqui do YouTube e quer comprar tudo que a gente mostra, é bem complicado, porque logo quando você tá começando, você não tem certeza se é bem recomendado. A gente pode falar que é uma maravilha, mas a gente já tem experiência suficiente pra saber o que é legal ou não ter. Então, pra você que é iniciante, eu acho que um conjuntinho desse da MAC já tá de bom tamanho pra você levar pra viajar, pra você fazer suas maquiagens e fazer maquiagem em outras pessoas. Bem legal. Então, vamos lá. Começar com os de face. São 4, que eu acho que são extremamente importantes, assim, pra quem tá iniciando, pra quem não tem aquela agilidade de fazer uma maquiagem, que já tá acostumado só de fazer com as mãos ou com esponjinha. Então, assim, esses 4 pincéis eu acho que são super precisão. Começando com esse, mas é isso. E todos vêm com logo e números. Isso é detalhe. Então, pra você que tá começando, um pincel de base é bom, é muito bom você ter. Por quê? Porque não é todo tipo de pele que aceita a mão. E, assim, é legal você saber fazer com a mão e com o pincel. Por quê? Porque dependendo da temperatura da base e dependendo da temperatura do seu rosto, se ele é oleoso, dependendo da base que você passar, ele vai ficar mais oleoso ainda. Tem que ter muito cuidado com isso. Então, um pincel de base, esse que é meio... Ele começa quadrado aqui, ele começa mais fino e a ponta dele é mais arredondada. Ele é sintético, mas ele é ótimo. Então, pra você que tá iniciando, assim, um pincel de base é muito bom você ter. Você não precisa ter... Ótimo. Então, pra você que tá iniciando, assim, um pincel de base é muito bom você ter. Você não precisa ter logo de cara aqueles...
que vende da Sigma. Então, eu acho que esse é essencial, assim, pra aplicar a base. Ele aplica muito bem a base no rosto todo e nessa área também. Ele é bem legal de aplicar. Corretivo também dá pra aplicar. É super legal. Esse aqui é o que vem com o logo da MAC. E o número, eu acho que a minha câmera não vai catar. Mas é o número 190. Mas eu vou deixar aqui embaixo todos os números. Vou deixar o nome do pincel e o número na frente. E eu achei ótimo. Sido com os cabos da Sigma. Eu não tenho nenhum da Sigma, mas pelos vídeos que eu vejo, é bem parecido. Um material bem resistente. As cerdas são bem molinhas, ó, como vocês podem estar acompanhando. Eu não usei ainda, eu só lavei eles. Mas pela textura e pelo toque, já dá pra você perceber que não é aqueles pincéis que machucam, esfoleia o rosto. É um pincel super agradável, muito bem feito e super dá pra você usar. Então esse aqui é o 190, o pincel de base. Que é muito bom você ter. Além do pincel de base, eu acho que outro pincel que é essencial, que foi um pincel muito, muito disputado, principalmente quando eu comecei, foi o Duo Fiber, que todo mundo queria ter. É agora como se fosse... Mas o Duo Fiber, ele era tipo assim, você aplicava a base com esse e esse você polia a pele, pra deixar a base bem assentada, bem satinada, com aquela impressão de que você não usou base. E ele é ótimo também pra aplicar blush. Ele dá, tipo, certinho a área aqui do blush na maçã do rosto. Então ele é um pincel que além de você poder aplicar com ele e dar aquela ilustrada legal na sua base, dá pra você aplicar blush. Às vezes até marcar aqui, ó, direitinho, ó, o contorno. E dá pra dar uma boa esfumada naquela marcação que você fizer. Eu acho ele um pincel também de muita precisão, principalmente pra quem tá começando, porque o Duo Fiber, ele é tipo assim, a segunda etapa pra você ter uma pele perfeita, bem elaborada. O Duo Fiber é tipo o casadinho, esses dois são um casadinho pra você ter uma pele bem, muito bem aplicada com a base. E aqui ele é o logo da MAC, 187. Mas totalmente macio, ó. Muito macio e bem cheio, ó. Muito cheio. Aí vem esse pincel, eu acho bem legal. Pera, deixa eu tirar aqui. Que dá pra você ter duas... Eu sou uma pessoa que eu gosto de aplicar base, pó, com esponjinha. Depois de um tempo eu comecei a aprender a aplicar base com o pó com esponjinha. Mas quando não tem aquela esponjinha marota e quando você quer uma pele extremamente leve, eu aplico com pincel. Então esse pincel, ele pode ser... Ele dá, super dá pra você aplicar blush, mas ele é meio gordo. Então ele é essencial pra você aplicar pó. É o 136. Ele é ótimo. E ele é muito fofo, muito fofo. É, quando eu lavei ele, caiu alguns pelos, mas nada de muito, ah meu Deus, perdeu muitos cabelos. Não, a criança não perdeu muitos cabelos, foi só porque é a primeira lavagem mesmo. E sai alguns pelos, ó. Dá pra ver? Dá, né? Né? Então, ele é bem gordo, ó. Bem gordo mesmo. E tá meio amassado porque ele tava com essa proteçãozinha. Que veio. E é o 136. Bom, ele é bem grosso aqui também. E totalmente macio. E completando a parte dos quatro essenciais pro pele. Pro rosto. É esse de blush, que eu acho que por ser chanfrado, pra quem tá começando, hoje em dia a gente consegue passar blush com qualquer um. Na verdade, mesmo se você tiver um de pó, você consegue aplicar blush nele, porque você já tem anos de profissão ou anos de vivência nessa vida. Só que quando você tá começando, pra você marcar o seu rosto, pra você fazer um contorno legal, ou pra você aplicar mesmo o seu blush na maçã do rosto, no lugar certinho, é muito difícil você pegar um pincel tipo assim e aplicar, porque você às vezes vai parecer que tá com uma chinelada aqui. E esse chanfrado, que é pra blush ou pra contorno mesmo, ele já tem esse corte pra ir na direção certinha que você precisa. Que é a maçã do rosto, na verdade, ó. Tanto aqui, que ele pega, ó, a maçã do rosto todinha, tanto pra fazer o contorno. Quando você faz o famoso peixinho, ó,
O corte dele vai nessa parte direitinho. E ele é bem fofo. Muito fofo, muito fofo mesmo. Ele é branquinho. Tá meio encardido porque agora acabei de passar o blush em cima, né? Então deu mais. Esse aqui é o 168. Pois é. 168, chanfradinho, bem fofo e branquinho. De olhos. Bom, todos vieram nessas embalaginhas, tá? Eu lavei, mas eu já coloquei aqui. E eu vou começar com esse que eu acho que é legal. Quando eu comecei a comprar pincéis, eu comprei um desse corte da Boticário. E eu acho ele super legal, porque ele é fofo e ele é cortado em losango, que é muito importante. Dá pra você simplesmente esfumar essa região do côncavo sem erro, porque ele é chanfrado. Então ele encaixa aqui, ó. E aí com essa parte chanfrada você enfia aqui, ó, entre o côncavo e a pálpebra móvel e faz o seu desenho. Ele é muito fofo mesmo, ó. Ele é bem gordinho, tá? Mas o corte dele é maravilhoso. E pra quem é iniciante que não sabe ainda achar o côncavo, ele é legal pra esfumar direitinho. É o 275. 275 da MAC. Ó. Passando esse, eu vou mostrar aqui. Tem esse pequenininho que muita gente gosta e muita gente detesta, que vem em kit. Eu acho ele muito legal pra duas coisas. Pra você aplicar aqui, ó, rente a linha d'água. Que ele é bem pequenininho e bem fininho, ó. Ele é muito fininho, ó. Muito fininho mesmo. E ele dá pra aplicar aqui, ó, no cantinho, ó. Quando você tem dificuldade de aplicar no cantinho, fazer um cantinho legal. Ele é ótimo pra isso. Ele é pequenininho e tal. E pra marcar aqui, ó, rente a linha d'água, eu acho ele perfeito. É o 231. Pois é. Aí tem esse, que é mais compridinho. Esse aqui, eu acho assim, dá pra aplicar sombra com ele. Dá aqui, tipo, começo. Você mesmo querer marcar côncavo com ele também dá. Super certo. E também tem outra utilidade. Para passar nos lábios. Dá pra fazer, aplicar o batom. Acho que dá até pra contornar, talvez. É, não sei bem. É o 316. Não tô enxergando nada. Esse aqui, eu usaria pra quê? Pra marcar o côncavo. Deixa ele bem marcado, porque ele é redondinho, ó. Ele é redondinho. Bem redondinho e bem pontudinho. Então, pra marcar o côncavo, deixar marcado e depois pra você esfumar com aquele chanfrado, fica perfeito. E também dá pra usar ele aqui embaixo. Muito bem. É o 209. 209. Aí vem os mais, assim, queridinhos. Que eu sempre quis ou que normalmente todo mundo quer. Esse aqui é o 214, que é, ele é arredondado e ele é mais curtinho a cerda deles. Então esse aqui pra você fazer esfumado aqui embaixo. E pra você, às vezes, marcar a sombra aqui, ó, ele é perfeito. Eu acho ele perfeito, tanto até pra você aplicar sombra. Dá super pra aplicar sombra também, só que ele é mais curtinho. Então eu gosto muito dele pra esfumar aqui embaixo, passar sombra aqui embaixo. E aplicar sombra aqui em cima. Eu gosto de pincéis assim. É o 214. É isso aí. Aí tem esse, que é o corte dele. É reto. Ó, ele é assim. Ele é assim. É reto e ele é bem fino. Muito fino. Ó. É o 212.
acontecer, se tá dando pra ver. 212. Esse aqui é perfeito também pra marcar aqui embaixo, pra você depositar sombra aqui em cima e até às vezes pra fazer a sobrancelha. Gosto bastante desses bem fininhos. 212. Aí vem o xodó de toda mulher, né? Pra fazer delineado, toda mulher gosta de um pincel chanfrado bem fino. E esse é bem fino mesmo e bem chanfrado. Olha como que ele é. É o 263. Ele é bem fininho mesmo. Pra fazer delineado com delineador em gel, ele é maravilhoso. Porque ele é muito fino. Ó. É muito fino. Muito fino, muito bom. E vem outro também, que é o xodó de toda mulher. Eu amo esses tipos de pincel. Que é o lápis. Que ele é bem... bem redondinho. Ó. Bem redondo. Bem fofo. Ó. E ele marca certinho aqui o côncavo, ó, pra você esfumar, ó. É certinho, ó, não tem erro. É o 219. Os pincéis que vem na Necessaire e que vem com essas embalagens tudo bonitinho. E tem lá na loja de Vônica. E se fosse você que tá querendo iniciar nesse mundo de guru, de maquiagem, que assiste a gente, que se inspira, passa lá na loja de Vônica. Olha os pincéis que tem. Esse réplica da MAC é super usável. É um kit que dá pra você levar pra viagem, pra você começar como iniciante em maquiagem, porque tem todos os pincéis. Não vai ser aquela coisa que você compra, tipo, 24 pincéis e você só usa 12. Esse daqui, se você comprar os 12, você vai usar. Pode confiar em mim, eu não fico fazendo propaganda de uma coisa que eu não tenho certeza. A loja de Vônica é super confiável, dependendo do produto que você pedir, como ela pede de fora, então demora em torno de 45 dias. Mas se tiver algum problema na encomenda, ela vai te comunicar. A Samira é super organizada nesse ponto, ela te passa rastreio, te ajuda no que for preciso. E ela vai te explicar, você vai ter a sua continha lá e vai resolver todos os seus problemas. Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida referente aos pincéis ou à loja, vocês podem deixar aqui. Eu espero que vocês acessem a loja, façam suas compras, porque tem bastante promoção. Além de paletas, além de pincéis, tem delineador, tem outras coisas. Dá uma passada no site, não custa nada olhar, não custa nada. Dá uma visitada, curte a página. E aproveita e vai às compras. E tem outra coisa. Dependendo de acima de 30 reais, tem o meu cupom e você ganha desconto. Então vai lá, dê a sua comprinha. Aí tem o cupom que eu vou deixar aqui embaixo. Todas as informações legais referente ao meu cupom pra você ganhar desconto, né? Então, tá esperando que de lá dar uma passada na loja de Vânia, que dá uma olhadinha, conversar com a Samira e comprar suas coisinhas, tá bom? Um grande beijo e